Bom dia, bom dia. Vou aqui pegar o restante da fogueira e jogar fora, porque o pessoal aqui só tá faltando assar ovo agora, porque já assou as carnes tudo nessa fogueira. Colocaram o fogo na churrasqueira, não contentaram, veio pra aqui, ó, de São João a São Pedro. E hoje não vai ser uma fumacinha. Hoje é sexta-feira, é capaz de assar ainda, né? Só que agora não vai assar porque acabou, vai só se assar ovo. Então, para não correr o risco de assar ovo, eu vou pegar e tirar logo. E fica o vento levando lá pra dentro de casa e sujando tudo. Só sobrou um pau, mas ali tem mais, é capaz de se colocar mais para poder assar. Pois é. Joguei o pau para lá. E agora pegar essa cinza. Já varri tudo, os terreiros para lá e juntei aqui. E aqui o pessoal viciou nessa beirada aqui, o pessoal daqui de casa. E daqui a pouco eu vou mandar trazer a vaca para poder assar aqui de novo. Aí quando correr o risco de vir pra beira de fogo de novo, né? Desde São João pra cá não é brincadeira não. Já tem um cadinho. Tinha uma romana de pau aqui, já apanhar outra ali tem mais, ó. Se deixar, vai ficar a vida toda assim trem aqui, coisa aqui. Vou apanhar com fumaça e tudo, fogo e tudo. Assim pra acabar. Agora só o próximo ano, se Deus quiser, para colocar fogo na fogueira. No próximo São João. Pois é isso aí, gente. Uma feliz sexta-feira a todos. Fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau.